la pravishtam vishata ashtotra sata shvishima sila bhakti dhata swami maharaj sila gorgo vita gosai maharaj sila bhakti rakshat shvita gosai maharaj sila bhakti premor puri gosai maharaj sila bhakti vaiva puri gosai maharaj assim como de todos los Então, Gurudeva presta suas reverências a todos os devotos, ao nosso Guru Varga. A gente vai ficar 3 ou 4 dias aqui nesse lugar, não é? De manhã, eu quero falar sobre o Sri Bhajanarahasya Granta, que é um livro composto por Srila Bhaktivinoda Thakur. Bhajan means to direct sap to divine Guru Radhan Krishna with his own transcendental conception. Bhajana significa servir diretamente ao casal divino Radha e Krishna com sua própria forma constitucional transcendental. Many people do not understand what is the meaning of bhajan and what is the meaning of sadhana. Muitas pessoas não compreendem o real significado de bhajana e nem o real significado de sadhana. Sadhana means to practice how to attain our perfection goal. Sadhana significa a prática pela qual obtemos a nossa meta de perfeição. Our bhajan means bhajyate sevyate bhajdhatu. That means how to direct serve our ishtadeva with our siddhadeva, transcendental constitution. E bhajan significa servir diretamente o nosso casal divino, a nossa deidade adorável, Sri Sri Radha e Krishna, com o corpo espiritual. Bhajan Marg and Archan Marg. Actually, this is called difference. Existe uma diferença entre Bhajana Marga e Archana Marga. Archana Marga means that is called Vaidhi Bhakti, following the, all the rules and regulations of the scripture, that is called Archana. Archana Marga significa Vaidhi Bhakti, que é seguir todas as regras e regulações das escrituras na vida espiritual. Bhajan Marga, that is called Raga Marga. E Bhajana Marga significa Raga Marga. Brijavasis, they have continuous love and affection with Krishna. Os habitantes de Vrindavan possuem amor e afeição espontâneos por Krishna. So for this regard, Upa Goswami Pad, Bhakti Rasamrita Sindhu, explain this way also. Então, no Bhakti Rasamrita Sindhu, Srila Rupa Goswami Pada explica isso. One is called Sadhana Bhakti and another is called Raganuga Bhakti. Um caminho se chama Sadhana Bhakti e outro Raganuga Bhakti. Kriti Saddha, Bhavit Saddha, Sa Sadhana Vidha. Nitya Siddhasya Bhavasya Prakattam Hridi Saddha. And that means one who starts to practice his devotional service to Lord with his limbs and body. Aquele que começa a praticar serviço devocional ao Senhor com todos os membros de seu corpo. And how to remove all his unorthodox, unwanted things from his heart. E se esforça para eliminar todos os hábitos indesejáveis de seu coração, os anarthas. And simultaneously he's thinking how will this is on the spiritual mood of the eternal associate of E simultaneamente ele está sempre ansiando como vou receber uma gota de misericórdia dos Vrajavasis, habitantes de Vrindavan, associados de Krishna. Por isso, Sadhana Bhakti se subdivide em duas. Primeira coisa é remover os hábitos indesejáveis, anarthas, do coração. Isso se chama Anartha Nivritti. E então, gradualmente, ansiar por receber uma gota do humor dos Vrajavasis. Até você chegar em Bhava Bhakti. Isso é quando o coração do Sadhaka já está limpo e perfeito.
Na plataforma de Sandini, Samvit e Hiladini se manifestam. E aí o seu coração será limpo e cristalino, assim como um cristal. Então, nesse momento, aqueles que são associados eternos de Krishna, Krishna Nitya Parikara, eles têm esse amor espontâneo por Krishna, que se chama Prema Surya. E esses raios do amor divino, Prema Surya, refletem no coração desse sadhaka, praticante espiritual. Nesse momento, o coração do sadhaka fica muito macio, limpo, cristalino. E nesse momento surge Ruchi. Ruchi significa vontade, avidez, de ouvir como os Vrajavasis servem espontaneamente Krishna em Vrindavan. Então Suddha Sattva surgirá. Then, Vrajavasis. Radha, Lalita, Visakha, Rupanjari, Rutimanjari, or Subal, Siddham, Nanda, Jasudas, they are the wonderful mood reflected in our heart. E aí, esse humor dos Vrajavasis, Girada, Lalita, Vishaka, Rupa, Ratimanjari, Nanda Baba, Jashoda, uma gotinha desse humor deles vai se refletir em nosso coração. Susang, Suddha Sattva, Visayatma, Prema, Sujjang, Subha, Bhaka, esse estágio se chama Bhava Dasha. And that time two symptoms will come. One is external, another is called internal symptom. Então, nesse momento, dois sintomas surgem. Um é externo e outro é interno. Bhava manifest one's heart. There are 9 external. Quando o Bhava manifesta-se no coração de alguém, surgem 9 sintomas externos. Quando Bhava se manifesta no coração de alguém, surgem 9 sintomas externos. That is called chanti. Chanti means even if any obstacles will come, his mind will never disturb. Shanti significa que mesmo se algum obstáculo surgir, a mente dessa pessoa jamais ficará perturbada. Sua mente está sempre calma, quieta, tranquila. Outro sintoma é que ele nunca desperdiça nenhum segundo. Ele está sempre com o nome de Krishna na boca e também falando Krishna Katha. Virakti significa que ele é desapegado de todas as gratificações dos sentidos materiais. Manasunyata significa que ele se liberta de todos os tipos de identificações, designações materiais. Abhimanya Sunyata significa que ele se livra de todo tipo de ego material. Asabandhu. Asabandhu means only one hope. I will attain my istadeva. Asabandhu significa que ele tem apenas uma única esperança. Como vou conseguir chegar até a minha deidade adorável? Then, Samutkantha and his very eagerness.
E depois Samut canta, ele fica sempre muito ávido, com muita vontade de obter o Senhor. Ele tem Namagani Sadaruchi, ele está sempre com muita vontade de cantar os nomes de Krishna e glorificar os seus passatempos. Ele tem profundo apego pela glorificação dos passatempos do Senhor Krishna. Ele tem tanto amor e afeição pelos locais de passatempos do Senhor Lila Bhumi. In this way, Bhaktivinoda Thakur explains there are 9 external symptoms of Bhava Bhakta. Então, Bhaktivinoda explica que esses são os 9 sintomas externos de Bhava Bhakta. Then Bhava Bhakta also internal symptom, 3. E o Bhava Bhakta apresenta 3 sintomas internos. What are the internal symptoms of Bhava Bhakta? Quais são os 3 sintomas de Bhava Bhakta? Bhagavat Prapti Lalasa. Lalasa is longing. Bhava? Greed. How to attend to Lord. Bhava Bhakti Lalasa. Lalasa significa ansiar. Ele tem sempre muita vontade, cobiça. Then Anukulamai Vilasa. Anukulamai Vilasa. Ele faz bhajana, sadhana e atividades apenas que são favoráveis para Shuddha Bhakti, devoção pura. E o terceiro é Saurida Bhav. Tem Saurida Abhilasa. Ele quer sempre fazer amizade com os devotos puros do Senhor Supremo. Se você deseja o humor de Rupa Manjari, por exemplo, você estará sempre concentrado, absorto no katha de Rupa Goswami, Rupa Manjari. Rupanuga. Made servant of Srimati Radhika and served to Srimati Radhika under guidance of Rupanugatta Bhajan. Os Gaudiya Vaishnavas são muito orgulhosos em dizerem que são todos servinhos de Srimati Radhika e que servem Radhika sempre sob a orientação e guia de Sri Rupa Manjari. Soon we will also glorify about Rupa Goswami, because Rupa Goswami Tirobhavti, the disappearance of Nós em breve vamos falar sobre Rupa Goswami porque o seu desaparecimento, Tirubhava Tita, está se aproximando. Rupa Goswami é muito querido e muito próximo do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu gave all his treasure of heart to Rupa Goswami. Sri Chaitanya Mahaprabhu deu todo o tesouro de seu coração para Rupa Goswami Pada. And another Rupa Goswami in transcendental world, Golok Vrindavan, very nearest, dearest Sakhis of Srimati Radhika, that is called Rupa Manjari. E Rupa Goswami, além disso, também é uma amiga muito querida e próxima de Radhika, que se chama Rupa Manjari. So for this regard, all our Gaudiya Vaishnavas, their aim and object, how to serve the Srimati Radhika, under guidance of Rupa Manjari. Por isso, o objetivo principal de todos os nossos Gaudiya Vaishnavas é servir a Srimati Radhika sob a orientação de Sri Rupa Manjari. No seu livro Vilapa Kusumanjali, especialmente Rupa Goswami Pada, glorifica como servir Radhika sob a guia de Sri Rupa Manjari. Padam padam gottandana bhujarpitamastakaya
Ramadat kanaka gauri padarvindam sanvayani sanakaistava kem karisse. Raghunath Das Goswami composed this verse in his grantha Vilap Kusumanjali. Raghunath Das Goswami compôs esse lindo verso em seu livro Vilapa Kusumanjali. Grantha's name is very sweet. Vilap. Vilap means filling tank of separation and offering one flowers, lotus feet of Rupamanjari and Srimati Radhika. Vilapa é um nome muito doce. Significa sentir uma dor aguda de separação e oferecer flores aos pés de lótus de Srimati Radhika e de Rupamanjari. Certa vez, em Goloka Vrindavan, no mundo espiritual, Radha, Krishna e as Gopis estavam fazendo a doce dança da raça. Então, meia-noite, todos ficaram muito cansados. E Radhika estava descansando em seu kunja com seu amado Govinda. E Radha descansou sua cabeça no colo de Govinda, Krishna. And Krishna also, caressing. E Krishna ficou acariciando os cabelos de Srimati Radhika. And Srimati Radhika's lotus feet massaged by Rupa Krishna, Rupa Manjari. E os pés de lótus de Srimati Radhika estavam sendo massageados por Rupa Manjari. Because Srimati Radhika she became very tired. Porque Rupa Manjari very softly and gently massaged the lotus feet of Srimati Radhika. Radhika estava muito cansada e, por essa razão, de maneira muito suave e delicada, Sri Rupa Manjari estava massageando os pés de Srimati Radhika. Now, Raghunath Das Goswami, in his sadhak form, and looking this vision. E agora, na sua forma de praticante espiritual, Raghunath Das Goswami estava tendo a visão desse passatempo. And very humble, asking to Rupa Goswami, Rupa Manjari. E de forma tão humilde, ele perguntou a Rupa Manjari. Oh, Rupa Manjari, por favor, permita-me servir os pés de lótus de Srimati Radhika. Eu quero servir os pés de lótus de Srimati Radhika, mas de acordo com a sua guia, orientação. Gostandana bhujarpita mastakaya ha madata kanaka gauri padarvindam sanvahani sanakistava kim karishya. I will serve lotus feet of Srimati Radhika under guidance of Rupa Manjari. Como devemos servir os pés de lótus de Srimati Radhika sob a orientação de Sri Rupa Manjari? Because without taking shelter lotus feet of Rupa Manjari, you cannot take service to lotus feet of Srimati Radhika. Sem estar sob a guia, orientação de Sri Rupa Manjari, você jamais poderá servir aos pés de lótus de Srimati Radhika. Dessa maneira, Srila Raghunath Das Thakur, com muita humildade, ele escreveu este verso. Oh, quando meu Gurudeva, Lokanatha Das Goswami, segurará a minha mão e me oferecerá aos pés de Rupa Goswami, Rupa Manjari. E então, Rupa Manjari vai me dar esse serviço para que eu sirva a Srimati Radhika. Sangue laya jabe sirupera pada padme more samar pibe hena ki hoibe mora narmasakhi gane anugata narottame koribe sasane
Nartamdas Thakur, in the Bengali song, expressed his heart. Srila Nartamdas Thakur, nessa canção em Bengali, expressou o seu coração. That means my Guru Rupa Sakhi. And bring to Rupa Goswami, and Rupa Goswami or Rupa Manjari. Then he will give service. Isso significa que meu guru Rupa Sakhi vai me levar pela mão para Rupa Manjari e Rupa Manjari vai me dar serviço aos pés de lótus de Radharani. Todos os nossos Gaudiya Vaishnavas têm muito orgulho em falar o nome de Rupa Manjari ou Rupa Goswami. Gauriya Bhajan Sadhan means is your Rupanugatta Bhajan. We serve to Srimati Radhika under guidance of Rupa Goswami or Rupa Manjari. Gaudiya Vaishnava Bhajan significa que nós servimos Srimati Radhika sempre sob a orientação de Sri Rupa Manjari. If you want to serve Srimati Radhika under guidance of Rupa Manjari or Rupa Goswami, then you have to make friendship with Rupa Goswami or Rupa Manjari. Se você quer servir Srimati Radhika sob a guia de Sri Rupa Manjari, você deve se tornar amigo, fazer amizade com Rupa Manjari e Rupa Goswami. Por isso, make friendship with the pure devotees of Por isso, a gente precisa fazer amizade com quem serve o casal divino Srimati Radhika e Krishna. In this Bhajan Rasa Grantha, Bhaktivinoda Thakur very nicely and elaborately explained there are two kinds of sadhana. Nesse Bhajanarahasya, Srila Bhaktivinoda Thakura explicou com muita beleza que existem dois tipos de sadhakas. Vocês estão escutando direito ou não? Vocês estão escutando ou não? One is called Jatarati Sadhak, another is called Ajatarati Sadhak. Um se chama Jatarati Sadhaka e o outro se chama Ajatirati Sadhaka. Ajatarati Sadhaka. Roti manifested one's heart, that sadhak is called Jatarati Sadhaka. Quando o Rati se manifesta no coração de um sadhaka, ele passa a se chamar Jatarati Sadhaka. Ajata means Roti yet. E Ajatarati Sadhaka significa um sadhaka em cujo coração ainda não se manifestou o Rati. Mas ambos esses praticantes podem praticar as ordens desse livro, né, Bhajana e Sadhana. Everybody can read this grantha, very beautiful this grantha. Todo mundo pode ler esse livro, que é muito lindo esse livro, Bhajanarahasya. Na verdade, esse livro está dentro do livro chamado Harinama Chintamani. How an ordinary sadhak chant holy names and to absorb his bhajan and sadhana. Como um sadhaka comum pode se absorver em seu bhajana e sadhaka e cantar os santos nomes. So for this regard, Bhaktivinoda Thakur manifested a very nice, beautiful grantha bhajan. Por isso, Bhaktivinoda Thakur manifestou esse livro maravilhoso, que é o Bhajana Rahasya. Those are high class, exalted, advanced devotees. And they can remember the pastimes of Krishna, that's called Ashtakalin Lila also. Aqueles que são devotos já muito avançados e elevados podem lembrar da Ashtakaliya Lila, dos passatempos divididos em 8 partes do dia de Krishna Irada. Nem todos são qualificados, mas aqueles que são podem meditar diariamente na Ashtakaliya Lila do Senhor Krishna.
Existem dois tipos de upasana, adoração ao Senhor. One is called sarvasik upasana, another is called mantra mai upasana. Um se chama sarvasik upasana e o outro é mantra mai upasana. Those are high class exalted rasik vaishnava. They can absorb in ashtakali lilas of Radha and Krishna. Aqueles que são sadhakas muito elevados e adiantados podem se lembrar da Astakalya Lila do Senhor Krishna, os passatempos do dia de Radha e Krishna. E aqueles que são sadhakas iniciantes comuns and also worship study mantramai upasana. Podem fazer bhajana e sadhana e adorar sua deidade adorável através do processo chamado mantramai upasana, através do mantra. You collect one slokas of divine Radha Krishna and offer to Lotus Feet of Srimati Radhika. Mantramai upasana significa que você seleciona alguns versos sobre Radha e Krishna, lê, medita e oferece aos pés de lótus do casal divino. If you receive diksha mantra, Gopal mantra, Gangayatri mantra, actually this is what mantra may pass. One mantra is in there. Quando você recebe diksha, Gopal mantra, Kama Gayatri mantra, na verdade isso está dentro dessa categoria chamada mantra mai upasana, adoração através do mantra. Just give an example. If you want to make one very nice, beautiful garland. Eu vou te dar um exemplo. Se você quiser confeccionar uma maravilhosa guirlanda de flores, everybody can make garland, very easy. Todos podem ensartar uma guirlanda facilmente. But if you prepare to perform a make one garland, need some skillfulness, doctor. Mas se você quer fazer uma guirlanda de uma maneira apropriada, você precisa ter uma habilidade, um certo treinamento. Entenderam? Você pode coletar flores de uma cor só e fazer uma guirlanda. É uma guirlanda ou não? É, também. É, você pode fazer e oferecer para a deidade. Mas você também pode coletar diferentes tipos de flores e diferentes cores de flores. E aí você pode fazer uma guirlanda bem bonita e atrativa a partir disso. Com flores de jasmim. Você pode coletar Madhavi, Malati, Jasmim, coletar flores diferentes, cores diferentes e fazer a sua guirlanda. Mas se você não tem prática, se você não tem prática, você não sabe fazer direito, aí você não vai fazer uma guirlanda direito, bem feita mesmo. Entenderam? Make garland, this is easy. But very nicely and attractively, make garland, this is need some experience or skillfulness. Então, fazer a guirlanda é uma coisa fácil, todo mundo faz. Mas fazer uma guirlanda linda e atrativa precisa que você tenha treinamento, habilidade, experiência. É verdade isso ou não? Entenderam? Um exemplo? Just make one garland, put. Então é fácil. Então é fácil, né? Você juntar um monte de flor e fazer uma guirlanda. Mas na verdade, para fazer uma coisa bonita, com cores e formas, você precisa treinar. E aí você pode falar, nossa. Srimati Radhika vai então perguntar, nossa, quem foi que fez essa guirlanda aqui tão bonita e atrativa? Até ela vai perguntar quem fez. Em Goloka Vrindavan? Lá em Vrindavan, não? Srimati, one in Kunja, one sakhi, she made very nice, beautiful soft bed, a
Uma Saki, ela fez uma cama maravilhosa de pétalas de flores para Srimati Radhika. Then Srimati Radhika, when she saw that the bed of the meeting, conjugal meeting of Divine Gaurav and Krishna. Quando Srimati Radhika viu essa cama que seria para o propósito do encontro amoroso do casal divino, Srimati Radhika então perguntou a Rupa Manjari. Rupa Manjari é muito próxima de Srimati Radhika. Entenderam? Existem muitas Manjaris lá, mas uma que é muito querida e próxima de Srimati Radhika é Sri Rupa Manjari. So, Srimati Radhika asked to Rupa, oh, who made this? Então, Srimati Radhika perguntou para Rupa, ei, quem fez essa doce e macia cama de flores no meu kundja? Nossa, essa cama é muito linda e atrativa. Because quem fez? That bed, Srimati Radhika bed, with very nice soft petal of the flowers, one kind of flower that is called Siris flowers, you know? Siris. Tem? Siris. Here is not easy to see, but in Bengal you can see that flower, very soft and petal. Tem uma flor. Tem uma flor que na Bengala se chama Sris. Aqui a gente não sabe dizer o nome, mas é uma pétala tão macia e avermelhada, uma cor de açafrão escura. The petal of these flowers, Sris flowers, very soft. Just you press your two flowers, your two fingers, it will be what? Press. Então, a pétala dessa flor Sris é tão macia que se você pressiona com seus dois dedos, você amassa, esmaga ela. E ela é linda também. É uma cor avermelhada, bem linda mesmo. E a pontinha de cada pétala dessa flor é um pouco amarelada, basanti, a cor basanti. Entenderam? E o mirtilo, o centro da flor, também é amarelo. É muito raro você encontrar aqui e ali essa flor, esse tipo de flor. Automatically your stimulation will come as like Radha and Krishna. Automaticamente você vai ter esse estímulo e vai lembrar de Radha e Krishna. Because the tip of the petal of the flower, that is called yellow color and look like Krishna's and Pitambar. Porque a ponta da flor, que é amarela, parece com a cor da roupa de Krishna, Pitambara. A wrist part, very nice, beautiful. E o resto da pétala tem uma cor maravilhosamente vermelha. So now coming the Srimati Radhika, she asked Rupa Manjari, who made this? My very nice, beautiful, soft and bed. Então, o Srimati Radhika perguntou para Rupa Manjari, quem fez essa cama tão maravilhosa, macia e linda? E aí, Rupa Manjari estava brincando, rindo, se divertindo. Ela falou, olha, eu não sei. Ela sabia de tudo, mas ela disse, ah, nem sei. Srimati Radhika falou, não, pode me contar. É muito linda, essa maravilhosa essa cama, Rupa. E Srimati Radhika ficou elogiando e elogiando, glorificando essa cama do Kunja. E aí, Rupa Manjari disse: Manju Lali Ani Dila Ei Nova Satila. Manju Lali. Lugnadas Goswami, considered form. That is called Manjulali.
A forma constitucional transcendental de Lokanath Das Goswami se chama Manjulali Manjari. So Manjulali, she brought me this new young girl, Manjari. Então Manjulali tinha trazido essa nova menina, essa garota nova. Then Srimati Radhika, very humble, asked, "What is her name?" Então Radhika, com muita humildade, perguntou qual o nome dessa menina. That time Rupa Manjari soft way, her name is Anu Vilas Manjari. E Rupa Manjari, com muita delicadeza, disse: o nome dessa menina é Anu Vilas Manjari. Também Lokanath Das Goswami, Lokanath Das Goswami, Nottam Das Thakur, his transcendental constitution form name, let's go Anu Vilas Manjari. Ou seja, a forma espiritual constitucional de Narottama Das Thakur é Anu Vilas Manjari. Jiv Goswami transcendental constitution form name Vilas Manjari. Jiva Goswami, na sua forma espiritual constitucional, se chama Vilasa Manjari. Narottama Das Thakur, his transcendental constitution form that is called Anu Vilas Manjari. E Narottama Das Thakur, em sua forma espiritual, se chama Anu Vilasa Manjari. Then Srimati Radhika is very pleased. Srimati Radhika ficou então muito satisfeita. Srimati Radhika told her, "Come, come." Srimati Radhika disse: "Vem cá, vem cá." That time Anu Vilas Manjari, she become very shy. E aí Anu Vilas Manjari ficou cheia de vergonha. Then Srimati Radhika is very pleased with her. E Srimati Radhika ficou muito satisfeita com ela. Srimati Radhika told, "Okay, you can stay in my kunja and serve and my lotus feet." E aí Srimati Radhika disse: "Tá bom, você pode ficar aqui no meu kunja e servir meus pés de lótus." So, in this way, our acharyas explain. Assim, então, os nossos acharyas, preceptores espirituais, explicam: quando você faz bhajan e sadhana and chanting holy names, e canta os santos nomes, remembering and Krishna's, Radha Krishna's sweet name, você fica lembrando os nomes doces de Radha e Krishna. Tannamo rupa charitadi sukritanam smritu ramena rasana manasi nijo tishtan vrije tadanu ragi jananu gami kalam nayat akila itta upadesa sara. This is the essence of all the instruction of Srila Rupa Goswami. Essa é a instrução, desculpa, é a essência da instrução de Srila Rupa Goswami. Sempre cante os doces santos nomes do Senhor, Madhur Nama. Krishna possui muitos nomes. Mas que nomes você deve cantar? Você deve lembrar dos nomes de Krishna que são relacionados aos doces passatempos dele com Srimati Radhika. Como chama Sundara, Madana Mohana, Rasa Bihari e assim por diante. Esses nomes são relacionados aos seus mais doces passatempos. Rasa Bihari. Rasa Bihari. O que significa Rasa Bihari? Krishna always performs rasa. Krishna sempre está fazendo raça com Srimati Radhika. Por isso o nome dele é Rasa Bihari. Também você pode cantar vários nomes de Srimati Radhika simultaneamente. Quais nomes vocês querem cantar?
Raseshwari. Raseshwari means is one who control rash dance. Raseshwari significa aquela que é controladora da dança da raça. Rasa Ishwari Raseshwari. Raça Ishwari, que é Raseshwari. Understand? Entenderam? And Krishna, he is not Raseshwari. Krishna, he is not controller of the rasa. Krishna não é Raseshwara, ele não é o controlador da dança da raça. And Srimati Radhika, she is the controller of rasa. For this regard, her name is called Raseshwari. Srimati Radhika é quem é a controladora da dança da raça, por isso o nome dela é Raseshwari. In rasa dance, there are many gopis are there. Na dança da raça, existem muitas golpes ali. Sapaksha, Vipaksha e assim por diante. Suipaksha, Tarastapaksha. Tem vários tipos de golpes presentes na dança da raça. Astuticharis, Municharis, golpes, vários. Jautakiya, Jautaki, tem vários tipos de golpes ali. O que que significa raça? É o saborear de diversos humores. Raça não é uma coisa comum, não, viu? Krishna is releasing different mellows from the heart of his pure devotees. Esse momento é quando Krishna está saboreando diferentes tipos de humores do coração de seus devotos mais puros. So millions gopis are there. Existem milhares e milhares, milhões de golpes lá. If you translate the constitutional form, Gopi also you will be there. Se você tiver, se a sua forma constitucional transcendental for de golpe, você também vai estar lá. You understand? Entenderam? This is your what is called gross body, and you don't know your transcendental constitutional form, Siddha there. Esse, por enquanto, é o seu corpo físico grosseiro material. Você não sabe ainda a sua forma espiritual constitucional. You are very great fortune, that must be. Then your Siddha there also Gopi form is there. Vocês estão muito afortunados, então deve ser que vocês tenham essa forma constitucional de golpes. So will be also in the rasa dance. Então você também estará na dança da raça. Understand? You don't know who are you. Você não sabe quem é você. Now you know about your gross body. Agora você só conhece esse corpo grosseiro, físico. This gross body is yours. As like the stool bag. Esse corpo grosseiro é como um saco de fezes. This is plural. É verdade ou não? This body is called Malmutra Sari. This body is the bag of urine and stool. Isso é malamutra sarira. Esse é um saco de fezes, urina e sangue. This is true or wrong? É verdade ou não? You have nine doors in this body. Vocês têm 9 portas neste corpo físico? And all doors are very contaminated. With all the bad things, not good things. E as 9 portas são contaminadas com coisas ruins, não são coisas boas, não. You understand? Estão entendendo o que eu estou falando? But you have very nice, beautiful dancing culture form. You have everything. Mas você já tem tudo, essa forma espiritual, constitucional tão bonita. Você já tem. You are not this body. Vocês não são esse corpo. You are not this material body. Vocês You não are not são esse the corpo. bag of stool. Vocês não são esse corpo material. Não são esse corpo de fezes. Esse saco de fezes. Vocês têm soul, atma, alma, atma. E tem essa forma maravilhosa dentro de vocês. Just I will explain. And you are so for this regard I explain if you are very great fortune. Maybe your body is what Gopi form is there. Então, por isso eu estou explicando. Se você for muito afortunado, talvez o seu corpo espiritual seja o corpo de uma gopi. Quando vocês se associam com um sadhu e fazem bhajan e sadhan, aí você vai poder realizar a sua forma espiritual constitucional, siddha deha, seu corpo espiritual. E aí você vai poder ir para Goloka Vrindavan
Nascer no ventre de uma gopi. Espera que eu vou trocar de... You are not this material body. You are not the bag of stool. Então você não é esses teses. Acho que vai repetir um pedacinho. Você tem essa alma, atma. E você tem uma forma linda aí dentro. Se você tiver muita boa sorte, talvez você tenha esse corpo espiritual na forma de um corpo de gopi mesmo. Aí, quando você se associar com o sadhu, fizer bhajan e sadhan, você poderá realizar a sua forma espiritual constitucional, siddha deha. Aí você vai para Goloka Vrindavan e vai nascer no ventre das gopis, de uma gopi. E aí vai conseguir esse gopi sarira, esse corpo de gopi, a forma de gopi. E aí tem vários processos, eu estou explicando só um pouco, até que você chega na dança da raça. Então eu estou voltando para o assunto da nossa aula. Existem muitos tipos de gopis ali, na dança da raça. O grupo da Chandrava ele também está lá. As meninas do lado de Radharani, Radhapaksha Gopis, também estão lá. A Shamala e as outras que são neutras. Tadistapakshas, tem vários tipos de gopis ali. Enquanto a dança da raça está acontecendo, todo mundo está muito feliz, absorto ali, cantando, dançando, aproveitando. E Krishna está dançando com todas as gopis. Krishna vai de uma gopi para outra muito rapidamente. Ala chakra significa que quando você pega uma vareta com fogo na ponta e você gira essa vareta com fogo na ponta muito rapidamente, é como se tivesse um círculo de fogo o tempo todo. Forma-se um círculo de fogo. Da mesma forma, na dança da raça, Krishna vai de uma gopi para outra com muita rapidez. Ele vai dançando e indo de uma gopi para outra. E Krishna é Bhagavan. Ele manifesta muitas formas. E aí Krishna vai de uma gopi para outra, vai cantando e dançando. Então, todas as gopis ficam intoxicadas com a sua própria boa sorte. Isso se chama em sânscrito Soubhagyamad. Entenderam? Todas as gopis... Krishna está as gopis estão intoxicadas com essa boa fortuna, pensando que Krishna está só comigo. Pelo poder de Yoga Maya, elas não veem umas às outras. Elas pensam, Krishna está apenas comigo. Por essa razão, elas têm esse Soubhagyamad. Elas ficam intoxicadas com sua própria boa fortuna, boa sorte de ter Krishna só para elas. Mas, no momento, em determinado momento, Radhika percebeu isso. Olha como esse Krishna é um grande traidor. Veja lá, Krishna dançando com todas as gopis.
E Krishna fica dizendo, ó Srimati Radhike, você é minha vida e alma, você é minha única e preferida. Krishna diz, ó. Krishna diz, ó Radhika, você é minha vida e alma, você é a alma da minha alma, sem você não posso fazer nada. E agora ele está lá dançando com todo mundo. Krishna estava considerando, eu sou igual em relação a todas as gopis. Por isso, Srimati Radhika manifestou sua ira espiritual, man. Entenderam? Isso é Swapatna Bhav, o humor da segunda esposa. Quando esse Swapatna Bhava, esse humor de segunda esposa aparece, ela fica com raiva. E aí, Srimati Radhika ficou muito brava. A raça estava indo super bem e agora a Radhika ficou com muita raiva. Por essa razão, Srimati Radhika parou de dançar com Krishna. Quando Srimati Radhika parou de dançar, quando Srimati Radhika parou de dançar, toda a raça, toda a dança da raça também parou de acontecer. E aí Krishna pensou, ué, o que está acontecendo? E aí Krishna percebeu, ah, Srimati Radhika ficou brava comigo. So Krishna is thinking, in front of all the gopis I pacified to her, her anger. Then one gopi and another group, they will be angry with me. Krishna pensou, se eu acalmar essa ira de Radharani na frente de todas as gopis, cada uma delas também vai ficar brava comigo. For this regard, Krishna, he took Srimati Radhika by force. Por isso, Krishna pegou Srimati Radhika e a levou dali à força. Srimati Radhika, she does not want to go away. Radhika não queria ir com Krishna, mas Krishna, à força, pegou a Radharani e tirou a Radharani da dança da raça. Tinham milhares, milhões e milhões de gopis lá. Mas quando Radhika, somente ela não estava mais na dança da raça. E por conta do fato de ela não estar lá, toda a dança da raça parou. E as gopis todas ficaram perguntando, cadê Krishna? A raça parou por completo. Por que estou contando isso? Porque Srimati Radhika se chama Raseshwari, a controladora suprema da raça, da dança da raça. Krishna é chamado Rasa Vihari. Ele performa Rasa. Mas Krishna não pode controlar a raça. Então, Krishna é Rasa Vihari. Ele faz a dança da raça, mas ele não pode controlar a dança da raça. So that means when you chant this name, what name? Raseshwari, Raseshwari Vinodini Bhanukula Chandra. Radhe Govinda Jaya Sri Radhe Govinda Jaya Jaya Shyama Sundara Madana Mohan Vrindavana Chandra
Jai Jai Sam Sundar Madan Mohan Vrindavan Chandra Jai Jai Radhe Govinda Jai Radhe Govinda Jai Jai Radhe Govinda Jai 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 Sam Sundar Madan Mohan Vrindavan Chandra Jai Jai Sam Sundar Madan Jai Jai Radha Raman Ras Vihari Sri Gokula Nanda Jai Jai Radha Raman Jai Jai Rasisari Vinodini Bhanukula Chandra Jai Jai Rasisari So Rupa Goswami Pad in his Nectar of Instruction explained Ye tannamo rupa charitadi sukrita nanu smrita krameno rasana manasi nijati tishtan braje Always you stay in where? In braj. No seu néctar da instrução, Srila Rupa Goswami Pada diz: Tistan Vraje, sempre permaneça em Vraja. If physically can't stay in Vraj, you must stay in Vraj with your mind. Se fisicamente você não puder permanecer em Vraja, esteja ao menos em Vraja sempre através da sua mente. Tistan Vraje. Tadanu Ragi. And always associated with high class exalted brajarasik sadhana guru. Tristan Vraje e Tadanuragi. Sempre fique na associação de um devoto de alta classe, Murasika Vaishnava. Arjananugami, always following the footsteps of those who are eternal associates of Krishna, Krishna Nitta. E Jananugami, sempre siga os passos daqueles que são os associados eternos do Senhor Krishna, Krishna Nitya Parikara. Jana Anugami, Anugami significa seguir seus passos, seguir seu exemplo. Imitating. Don't copy. Então, Anukarana, não. Anukarana significa imitar, copiar. No duplicity and hypocrisy. Faça sem hipocrisia e sem duplicidade. In our Gaudiya, two siddhantas. Na nossa Gaudiya, tem dois siddhantas, duas conclusões filosóficas. Anukarana and Anusarana. Uma é Anukarana e outra Anusarana. Anukarana, means is copy. Anukarana significa copiar, imitar. What is doing? You are doing same. Você fica copiando o que a pessoa está fazendo. Isso é Anukarana. Tipo um macaco imitador. Ontem eu contei para vocês a história. A história do vendedor de chapéus. Lembra? Lembra? Tinha um vendedor de chapéus. Ele estava indo vender vários chapéus por aí. No caminho, acontece que ele ficou muito cansado. E aí ele foi descansar debaixo de uma árvore. E aí, quando ele estava dormindo, vários macacos apareceram. E roubaram todos os chapéus da sua cesta. E os macacos com os chapéus subiram no topo dos galhos das árvores. Os macacos colocaram os chapéus em suas cabeças, porque eles viram que o vendedor também colocava o chapéu na cabeça. Depois de alguns minutos, o vendedor de chapéus despertou. E ele viu a cesta completamente vazia, sem chapéu nenhum. E ele ficou muito preocupado. Cadê meus chapéus? E aí ele notou os macacos lá em cima da árvore, nos galhos, com os chapéus nas suas cabeças. E ele pensou, como é que eu vou resgatar meus chapéus desses macacos? Mas o vendedor de chapéu era super esperto.
Ele pegou o chapéu da sua cabeça. E com muita raiva, ele jogou o chapéu no chão. Os macacos copiaram, fizeram a mesma coisa. Os macacos também pegaram os chapéus das suas cabeças e jogaram no chão. E aí, rapidamente, o vendedor de chapéus pegou aqueles chapéus todos, colocou na cesta e foi embora. Qual é o significado, a moral dessa história? Os macacos ficam imitando, copiando. Entenderam? Isso é anukarana, copiar. Então, nossas escrituras dizem, não fique copiando. Anusarana, sempre siga o exemplo, os passos dos devotos puros. Como os Brajavasis estão sempre absortos, concentrados em Krishna. Você deve fazer bhajana e sadhana para o casal divino Radha e Krishna sob a guia dos Nityasiddha Vrajavasis. Por isso, o nosso Shastra declara isso. Jana anugami significa siga os seus passos, exemplo. Anugami é anugatya, sob a orientação. Não fazer nada independentemente. Swatantra bhajan, bhajan independente, não é apropriado. Entenderam? Swatantra, independência. Faça bhajan e sadhan sob a guia de Guru e Vaishnavas. Vaishnava Dharma significa Anugatya Dharma. Anugatya, entendem o que é? Chama Bihari, fala. Under guidance, simple. Sob a guia, sob a orientação de um Vaishnava, simples assim. Jananugami tadanu ragi, jananugami tadanu. Kalagne, in this way you chant holy names and remember Krishna. Dessa forma, você deve cantar os santos nomes e lembrar-se de Krishna. So now in this bhajan rasa grantha, Bhaktivinoda Thakur explains two kinds of sadhak. One is called jatarati, one is called ajatarati. Então, nesse livro, Bhajana Rahasya, Bhaktivinoda explica que existem dois tipos de serviço, de sadhakas, jatarati sadhaka e ajatarati sadhaka. Todos eles, os dois, podem fazer bhajan e sadhan. Assim, de forma científica, Bhaktivinoda Thakur explicou. Primeiro, ele falou sobre jata sadhana, que é nishanta bhajan. Nishanta means nisa anta iti nishanta. Nisa means night. Nishanta significa noite. Anta means end. Anta significa final. Então, qual o significado? O final da noite. Isso é Nishanta Bhajan. Isso é Nishanta Bhajan. Those who are advanced devotees, they are remembering Radha Krishna's sweet Kunjabhanga Lila, that is Nishanta Bhajan Lila. Os devotos que são avançados lembram da Kunja. Eu não entendi a palavra. Peraí. Só um pouquinho. Calma. Vou voltar aqui, desculpa. Então, Nishanta Bhajan.
those who are advanced devotee, they remembering Radha Krishna's sweet Kunjabhanga Lila. A Kunjabhanga. Então os devotos que são muito avançados, eles ficam lembrando dessa Kunjabhanga Lila de Radha e Krishna. Essa é Nishanta Bhajan Lila. Kunjabhanga Lila. Eu estou contando resumidamente para vocês. Radha e Krishna performam sweet lila em Goloka Vrindavan, em their kunja. Radha e Krishna fazem doces lilas em Goloka Vrindavan, nos seus kunjas. Then they sleep. Então eles adormecem. But when about to dawn, quando está prestes a raiar o sol, then eastern side almost illuminated. O leste fica quase iluminado. E aí Vrindadevi começa a ficar muito ansiosa. Vrindadevi fica ansiosa. This is the duty of Vrindavadevi. How Radha Krishna they will return back their house. O dever de Vrindadevi é garantir que Radha e Krishna retornem às suas casas. Vrindadevi besta hoy kunje nana rob uthailo sukh sari. Dekhiya Arunodoy Vrindadevi besta hoy kunje nana rob uthailo sukh sari. Dekhiya Arunodoy Vrindadevi besta hoy kunje nana rob karailo sukh sari pad suni uthe radha nilmani sakhi gana dekhe hishta hoilo kalochita sulalita kakkatira ravibhita radha krishna satrishna hoiya nija nija grihe gela nibrite sayana koila duye bhoji selila smoriya ei lila smar ar gau krishna naam Krishna Lila Premadhan Pabe Krishna Dham. Bhakti Vinod Thakur em Bengali song. Bhakti Vinod Thakur nessa canção em Bengali. So, Vrindadevi, she noticed. Now Radha Krishna, they completely absorbed to sleep. Vrindadevi notou, nossa, Radha e Krishna estão completamente absortos, adormecidos. But now, eastern side, completely illuminated. Mas o leste já está iluminado, Arunodoy. Then Vrindadevi is thinking, oh Radha Krishna, they are sleeping. When they will wake up? Vrindadevi pensou, Radha Krishna estão dormindo. Quando eles vão acordar? Because about to dawn. Porque estava prestes a raiar o sol. The Vrajavasis, they will come out from their home. Os Vrajavasis já vão sair de suas casas. The Vrajavasis will come this place and see Radha and Krishna, they are sleeping together. Se os Vrajavasis vierem e virem que Radha e Krishna estão dormindo juntos aqui no Kunja, vai acontecer um problemão. Por essa razão, Vrindadevi pensa, como Radha e Krishna vão acordar? Então, Vrindadevi, ela dá esse canto para os pássaros pequenos. On the hints of Vrindadevi, there are small birds in their nest making sound with their wings. E aí os passarinhos nos ninhos, os pássaros pequenos ficam fazendo barulhos com suas asinhas. But Radha and Krishna, they are deep sleep. Mas Radha e Krishna dormiam profundamente. They did not listen the sound of the wings of the birds. Eles não escutaram o som do barulhinho das asas dos pássaros. Eles estavam abraçadinhos um no outro e ainda dormindo profundamente. Eles nem abriam os olhos. Porque na noite passada eles dançaram e cantaram muito, então eles estavam cansados, roncando. Se você está muito cansado, é difícil acordar cedinho de manhã. Você pode até despertar, mas é difícil abrir os olhos.
Não é verdade? You know, I have to go my office, go to my job. But you are very tired, it's difficult to and open your eyes. Você sabe pensar, eu tenho que ir para o trabalho, eu tenho que despertar, mas você está tão cansado que não consegue nem abrir os olhos. É verdade ou não? É difícil abrir os olhos. Então, agora, Radha e Krishna estavam em profundo sono. Por isso, eles não ouviram o som da asa batendo dos passarinhos. Vrindadevi pensou, o que, que eu faço agora? E aí, Vrindadevi deu a ordem para o galo. So according to the instruction of Sumati Vrinda Devi, then rooster start to making sound. Konkar kon. Então, de acordo com a instrução de Vrinda Devi, o galo começou a falar com a Coricó, como um hino védico. If we have what is called rooster, hen, what do you call? Galina. Galina. There no need to look your clock. Quando você tem galo ou galinha, se você tem galo ou galinha em casa, não precisa nem pôr despertador. 3:30 eles já começam a cantar. Vocês já viram ou não? E aí depois eles param. Again 30 minutes, again just 4 o'clock, again making the sound. E aí de 30 minutos depois, às 4, eles falam cocoricó de novo. So now according to the instruction of Vrindadevi, rooster makes the sound. Então, de acordo com a ordem de Vrindadevi, o galo canta. Then one Sakhi of Srimati Radhika. E aí uma amiga de Srimati Radhika, ela castigou, brigou com o galo. Ei, galo! Por que você está fazendo barulho? Você sabe? O meu casal divino, Radha e Krishna, estão descansando. Não atrapalhe o sono dos dois. Senão, eu vou mandar você para um planeta infernal. Os Yamadutas vão cortar sua cabeça, hein, seu galo? Tem uma canção em Bengali que diz: o nosso amor e a afeição são como um galo. Amar tomar bhalobasa mulla sahiber murgi posha, you know, Muslim they also nourishment the what is called chicken. Vocês sabem que os muçulmanos costumam criar galinhas. That time Muslim they also eating food, rice, something. Quando eles se alimentam, né, de arroz, de vegetais, and some his remnants throw to the chicken. Os seus remanescentes, o resto de comida, eles jogam para as galinhas. E aí as galinhas se aproximam pertinho, né, dos muçulmanos. E ficam ali comendo os restos. Mas o muçulmano é super esperto. Ele segura um galo. Ah, olha só o peso do galo. E aí, quando ele está pesado o suficiente, eles cortam o pescoço da galinha, do galo. E aí fazem sabdi de galinha.
the Bengali song, in this material, or love and affection in the same way. Então, nessa canção diz que o amor e a afeição material são exatamente assim. So saying the amar tomar bhalobasha mulla sahiber murgi posha. So just coming the for this regard Srimati one sakhi of Srimati Radhika, she chastised the rooster. Hey! Então, por essa razão, uma amiga de Srimati Radhika, então, uma amiga de Radhika briga assim: ei, galo, por que você está fazendo barulho? A minha só ministra Srimati Radhika está descansando, não perturbe. Senão, eu vou te mandar para Jamaloka, morada da morte. E aí o galo parou, ficou quietinho. Then Srimati Radhika says, then Vrinda Devi is very anxious. Vrinda Devi então fica mais ansiosa ainda. Meu Deus, ainda Radha e Krishna estão dormindo. Then Srimati, then Vrinda Devi, she also gave instruction to parrot. E aí Vrinda Devi deu a instrução para o papagaio. So she said, "Dekhi Arunodoy, Vrinda Devi byasto hoy kunjanana rob karailo." Then in the meantime, Vrinda Devi she gave instruction to one sea monkey. E aí também Vrinda Devi deu uma instrução para uma macaca. That Sanskrit name, her name is called Kakati. O nome dela é Kakati. Understand? She was old, she is old and monkey, sea cockatoo. Ela é uma macaca velha. She came very close to the kunja of Srimati Radhika and Krishna. E ela chegou pertinho do kunja de Srimati Radhika e Krishna. Then she also makes the sound, right? E aí a macaca velha faz esse barulho. Then one sakhi of Srimati Radhika, she chastised the old monkey. E aí uma amiga de Radha brigou com a macaquinha velha. Kakati. Ei, tá fazendo barulho? Por que aqui? She also took one stick and chastised that sea monkey, Kakati, ran away. Ela pegou uma varinha e espantou, mandou embora, brigou com a macaca velha. Kakati. E Vrinda Devi ficou mais ansiosa. O que eu vou fazer agora? Ainda os dois, Radha e Krishna, estão dormindo juntos? Nesse meio tempo, então, pela instrução de Vrinda Devi, Sukha e Sari, o papagaio e a papagaia, se aproximaram. Entenderam? Sukha e Sari? Que é isso? Papagaio. Papagaio macho e fêmea, Sukha e Sari. Eles também ficaram glorificando as doces lilas de Radha e Krishna. Mas existem dois significados aí. What the meaning? One something. The first rays of the sun that is called Jatila. Tem dois significados. Os primeiros raios do sol se chamam Jatila. Mas Srimati Radhika pensou, Jatila, minha sogra está vindo. Jatila, Jatila means two meanings of Jatila. Jatila means the first rays of sun that is called Jatila. Tem dois significados da palavra Jatila. O primeiro é que é os primeiros raios do sol que são chamados de Jatila. Another meaning Jatila. E outro significado é a própria Jatila. So when Sukhsari is singing this song, the Jatila is coming. Então quando o papagaio e a papagaia cantaram, Jatila está vindo. That time Srimati Radhika said, oh, Jatila is coming. Aí Srimati Radhika pensou, minha sogra, Jatila está vindo. Then Srimati Radhika se afraid. E Srimati Radhika ficou temerosa. Then she said very quickly, she waked up from the lap of Krishna. E aí rapidamente ela saiu do colo de Krishna, acordou. First, all the manjaris entered in that the confidential place. E aí todas as manjaris entraram nesse lugar tão confidencial. Because this is the service of manjaris, first service manjaris.
Este é o serviço especialmente das Manjaris. A Ningalita e Vishaka podem entrar nesse momento. E aí, Srimati Radhika muito maravilhosamente arrumam a roupa de Radha e Krishna. Esse é o serviço exclusivo das Manjaris, Manjari Seva. Then Radha and Krishna seated one very nice, beautiful Ratna Singhasana. E aí, Radha e Krishna sentam-se num belo trono, Ratna Simhasana, um trono de joias. E aí sim, Lalita e Vishaka e as amigas entram no Kunja. E aí elas fazem Arati, que se chama Mangal Arati. A gente faz o Mangal Arati todos os dias, na verdade isso se chama Kunja Banga Lila. Então, no primeiro jam, no primeiro sadhan, o primeiro período do sadhan, se chama Nishanta Bhajan. Mangala Sri Guru Gaura, Mangala Murati, Mangala Sri Radha Krishna, Jugala Piriti, Mangala Ni Santa Lila, Mangala Udaye. Quer dizer, Mangala Ni Santa Lila. Mangala Ni Santa Lila. Srila Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, he composed this song, Mangala Arati. Srila Bhakti Pragyan Kesava Goswami compôs essa canção do Mangala Arati. Krishna Bhavan. Então, esse Mangalarati tem a evidência baseada no Sri Krishna Bhavanamrita e no Govinda Lilamrita. Aqueles que são devotos avançados podem se lembrar desses passatempos do final da noite, Nishanta Lila. E aqueles que são sadhakas comuns devem pensar em como remover os anarthas de seus corações. Primeiro, eles devem adquirir Sukriti. Aí, com Sukriti, você ganha a associação do sadhu, sadhu sangha. Com a associação do sadhu, Shraddha, fé, surgirá. E aí, quando a sua fé amadurecer, você novamente vai obter sadhu sangha. Entenderam? Então, Nishanta Lila e simultaneamente Shraddha, fé. E aí você pode recitar o verso do Shikshastakam. Mahaprabhu compôs 8 versos que se chamam Sri Shikshastaka. Então, esse é Nama Sankirtan. According to your eligibility, adhikar, you can remember in Nishanta Lila, or you can also have to remove all anarthas from your heart. Então, de acordo com a sua elegibilidade, você pode meditar, lembrar dessa Nishanta Lila, ou meditar em como se livrar dos anarthas do seu coração.
Tilo Gurudeva aqui, Jai.